tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 1 de agosto de 2011, segunda-feira. O verbete é 2010, tem 8 páginas, 49 elogios e 20 máximos. O detalhismo tem 14 máximos. O tema é boca. Agora, a especialidade é somatologia. Quem fez esse verbete com muito critério foi a nossa professora Mabel, que está ali na cadeira dos réus, muito bem assessorada. Qualquer coisa vocês podem falar, porque ela está sabendo mais do que dentista, mais do que estomatologista, a fera. Definição: a boca é a região do corpo humano constituída pela cavidade bucal, delimitada externamente pelos lábios e internamente pela faringe, responsável pela ingestão de alimentos e emissão de sons. A linearidade da autopensilização na expressividade oral. A boca enquanto órgão responsável pelo início da digestão. A cavidade bucal sendo espelho do organismo e auxiliando o diagnóstico de doenças. A boca enquanto órgão humano mais exposto a processos infecciosos e traumáticos. O fato de existir em torno de 1 a 5 bilhões de bactérias em apenas 1 mililitro de saliva. E por aí vai, tem mais de 20 linhas a parte da patologia. Agora, na argumentologia nós temos enfermidades com 15 doenças e ou alterações somáticas envolvendo o universo da boca. Na subcerebrologia tem 7 posturas antissomáticas evitáveis relacionadas à boca, denotando a supremacia perniciosa do subcérebro abdominal, enumeradas na ordem alfabética aqui. Na conscienciometologia, tem 8 tipos de emoções humanas refletidas em expressões faciais, envolvendo a boca, enumerados na ordem alfabética. E no coloquialismo, nós temos 100 expressões ou ditos populares atinentes à boca. Na remissologia de 15 itens, nós destacamos aberração antifisiológica, antifisiologia humana, autoconsciência verbal, ferramenta de comunicação e verborragia. Frase enfática: saber usar a boca evolutivamente nas diversas conjunções da vida humana demonstra um nível de inteligência e equilíbrio consciencial conquistado pela consciência nesta dimensão intrafísica. Você reconhece a boca enquanto instrumento evolutivo? Sabe empregá-la de modo produtivo? A bibliografia tem um item que a gente chama a atenção. Como vocês estão vendo, essa parte, por exemplo, da argumentologia, ela esgota quase o assunto sobre processo bucal. É impressionante aí o trabalho. Agora, questionamento. Tem um avô que parece ter os sintomas do autismo. Não tem amigos, não sai de casa, raramente se comunica com as pessoas e só conversa com a minha avó, que é quem cuida de suas refeições e da casa. Além disso, a minha relação com ele, desde pequeno, foi praticamente e nunca passou de oi. Fico pensando de que forma posso ajudar nessa condição ainda nessa vida, para que não tenha conflitos piores quando der somar. O que posso fazer? Aí o problema é que nessa altura já deviam ter tomado alguma providência, né? Se de ver a idade dele, a situação toda. Agora, você explicar o que é que se passa, se você já entende a inteligência evolutiva, passa para ele tudo que você souber nesse sentido, sempre vai ajudar. Se ele escutar pouco ou fingir que não está escutando, faz mal, insista. Agora, para você, isso aqui ó, é de um otorrinolaringologista que ele sempre escreve para nós, é o doutor Eduardo, lá de Curitiba. Ele tem foco de atenção também na saúde bucal dos pacientes. Parabéns pelo brilhante verbete. De que maneira surgiu a ideia de escrever um verbete justamente sobre esse tópico? Houve influência da sua atividade profissional? É, então era bom
Essa pergunta foi boa, logo no início, para eu explicar que eu não sou dentista, não sou da área da saúde, não sou da medicina, não sou nada disso. Eu sou da área da comunicação. Mas aí um dia o professor Valdo me sugeriu que eu escrevesse sobre boca, que eu deveria escrever sobre a boca. Então eu comecei escrevendo por um verbete. Foi. Então foi sugestão isso do professor Valdo. Na hora do almoço. Foi na hora do almoço. Agora, dele mesmo. Outra dúvida é a respeito da estrangeirismologia. Poderia nos explicar melhor a respeito do French kiss? É o beijo de língua, né? O French kiss é o termo em inglês para denominar o beijo de língua. Aqui outro dele também. Fatologia, página 19, terceira linha de baixo para cima. Não seria a perda dentária com a consequente retração gengival que levaria à redução do terço inferior da face e ao envelhecimento facial no lugar que está colocado lá neste item? É uma boa pergunta. É fatologia, página 19, terceira linha. É, pode ser que eu tenha que incluir isso, né? Perda de dentes. Vou dar como sugestão. É. Pode falar aí. Mabel, agora, na pensinologia, terceira linha, a linearidade da autopensinização na expressividade oral. Dá para detectar, por exemplo, essa autopensinização, vamos dizer, um ortopensênio ou contrário nessa pensinização através da boca, sei lá. Eu nunca tinha pensado em escrever sobre boca, né? Então, até estava explicando agora. Quando eu comecei a estudar sobre a boca, porque eu tive que estudar, porque realmente não é minha área, eu percebi uma coisa que, quem sabe, as pessoas já tivessem refletido sobre, mas eu, particularmente, não tinha me aprofundado, é que realmente a boca ela é um instrumento de você mensurar a consciencialidade, o equilíbrio de uma pessoa. Né? E uma dessas maneiras de se mensurar é justamente ver como é que a pessoa fala. A concatenação das ideias. Eu dou curso de oratória. Então, eu vejo, por exemplo, que uma das dificuldades de um orador ou dessas pessoas que chegam no curso é justamente ter um pensamento encadeado para poder passar a informação. E isso tem a ver com isso que eu estava escrevendo aqui, que o Arlindo perguntou, né? Que é a linearidade da autopensinização na expressividade oral. Então, às vezes, as pessoas elas falam, mas o mental soma tem algum distúrbio em termos de lógica, de encadeamento, que a fala não sai clara, a fala sai prolixa. E aí a gente vê isso nitidamente em sala de aula com esses alunos. Além disso, isso também vai aparecer na escrita. Então, é aquela pessoa que escreve embatumado, ou ela é muito prolixa, ou ela é gongórica. Então, aí você vê também que é um reflexo do mental soma, é da maneira de pensenizar. Ela pode até ter uma facilidade para escrever, mas a ideia não sai clara. Então, é preciso, nesses casos, a pessoa precisa, vamos dizer, se reeducar. Ela precisa passar por técnicas de reeducação, de elaboração do pensamento, para que ela consiga se expressar melhor. Eu vejo que isso não é uma coisa, se a pessoa se dedicar, ela consegue. Nesses cursos de oratória que a gente dá, a gente faz com que o aluno faça algumas técnicas de apresentação, para que quando ele consiga falar, ele fale de uma maneira mais lógica, mais encadeada, começo, meio e fim, né? As premissas para poder chegar na conclusão, que muitas vezes isso dificulta, né? A expressividade da pessoa. Agora, na página 20, na efeitologia, um, dois, três, a quarta linha de baixo para cima da efeitologia, os efeitos estéticos do arco do Cupido na fisionomia. Bom, esse arco do Cupido eu nem sei o que é. Né? É, o arco do Cupido é essa parte dos lábios aqui, Arlindo, que tem essa curvinha aqui. Então, houve uma época, mais ou menos na década de 30, que as mulheres elas resolveram explorar um pouco o arco do Cupido, do ponto de vista do batom, né? Para ficar mais sexy. Era até a época das pin-up girls. Eu não sei se vocês já ouviram falar da Betty Boop. Sabe a Betty Boop, aquele personagem de desenho animado? Que é uma pin-up, né? A pin-up é aquela mulher que ela é sedutora, mas, ao mesmo tempo, ela tem que trazer um perfil infantil. Isso foi uma época dos Estados Unidos em que houve uma certa repressão sexual.
Então, você não podia ter o apelo sexual declarado. Foi aí que surgiu a Pinup Girl. E junto com a Pinup veio esse arco do cupido, que é o fato de você usar o batom de maneira a ficar essa região dos lábios mais, no vertical, mais grossa, e bem acentuada essa curva. Então, isso, segundo, né, aí, o pessoal da estética, diz que esse efeito sobre o homem dá uma certa, um ar de mulher ingênua. Ela é sedutora, mas ela é ingênua e é infantil. E essa aqui é a ideia do efeito do arco do cupido na fisionomia da pessoa. Tá, ok. Agora, eu achei o seu verbete deve ter dado muito trabalho. Né? Eu acho que seu verbete deixou muita gente boquiaberta. Boquiaberta. Ele deu trabalho no sentido assim, como eu não sou dessa área, né? E eu tinha que focar um pouco de somatologia, eu tive realmente que estudar. Então, eu até pedi ajuda, depois que eu escrevi, para algumas pessoas lerem, médicos, dentistas, né, para ver se estava mais ou menos dentro do esperado. Porque, claro, a minha tendência seria falar ou escrever sobre laringochakra, e não exatamente sobre boca. Né? Mas o fato é que a boca era o tema prioritário. Gostaria de saber, para iniciar o processo da TENEPS, o mais correto é fazer EV e depois entregar energia ao amparador? Ou antes desse processo, podemos expandir a nossa energia até o limite da sala onde nos encontramos? Você pode fazer tudo do jeito que você achar. Agora, depois você vê o que é que acontece com o seu amparador extrafísico. É uma senhora de Portugal essa aqui. Acabo de retornar do retiro que disse ao senhor que faria. É o nosso amigo do Rio de Janeiro. Tive resultados muito positivos, entretanto, ao retornar à minha casa, me senti muito agoniado. Não estava mais me afinizando com o meu padrão antigo, carregado de sexo, violência e ansiedade. Comecei a julgar a energia, mas senti uma agonia fortíssima. Não sei se é apenas a reverberação da mudança energética ou se é assédio mais sério. Será que são assediadores ou pode ser apenas a energia? O que vocês acham? É na cara que é assediador. Entende? Agora, ó, pense bem nisso aí e olhe o estado vibracional e faça uma reciclagem agora mais profunda da sua vida. Primeira coisa, jogue os bagulhos energéticos fora. Dê um jeito nisso. É o próximo passo agora. Você decidiu fazer o retiro, então agora enfrente o resto, né? As consequências. É por aí. Quem é que não está mais boquiaberto, que já fechou a boca e que pode falar agora? Mabel, pois tudo não. Bem? Djalma aqui no ar. Você podia aprofundar o primeiro sinergismo, né? Sinergismologia na página 20, por favor? Esse sinergismo, eu acho, ele é extremamente importante na nossa condição aqui de intermissivista, né? Porque, na verdade, vamos dizer assim, a TARES, ela precisa de alguns instrumentos, né? Um instrumento importantíssimo para todos nós aqui é a boca, em função da aula, né, da palestra, do discurso, do laringochakra, para você poder fazer esclarecimento. E outro instrumento extremamente importante é a mão, para poder escrever, por exemplo. Então, é outra maneira de você fazer TARES, né? Inclusive também para doar energia, etc. Então, esse sinergismo, o que se fala e o que se escreve, por exemplo, ele é importantíssimo nos trabalhos de esclarecimento. E é por isso que eu coloquei esse sinergismo até como reflexão, né? Como é que eu uso a minha boca nesse sentido? Como é que eu uso a mão nos trabalhos assistenciais de esclarecimento? E a gente sabe que a gente pensa mais do que a gente consegue falar. Isso é são dados até que o professor Valdo já trouxe. E a gente fala mais do que escreve. Então, esse sinergismo de falar e conseguir escrever e se expressar são situações que a gente vai precisar desenvolver, ou precisa desenvolver ao longo da vida, se estivermos, vamos dizer assim, engajados em TARES, né, em tarefas assistenciais do esclarecimento. Então, foi essa ideia que eu trouxe aqui nesse sinergismo. Mabel, a Vivian aqui.
Em algumas situações de curso de campo, já me foi relatado das pessoas perceberem, por exemplo, processos de desassim, um processo estranho, assim, de saída de líquidos, né, pela boca. Eu queria que você comentasse, se o professor Valdo pudesse também aprofundar, porque já foi me relatado isso, sabe? Como se tivesse vômito, como se estivesse expelindo alguma substância. É a ectoplasmia. Eu até coloquei aqui na parafatologia. Mas não necessariamente ectoplasmia, mas talvez por um processo mais, digamos assim, lidar com contextos mais densos, né? Bolsões energéticos, então, quando você vai trabalhar. Mas, de qualquer maneira, é o processo energético que está envolvido aí. Principalmente as pessoas ectoplastas, elas reagem dessa maneira a um processo energético, né? Então, pode ter esse processo pela boca. Até existem aquelas indicações da pessoa que é muito ectoplasta, não fica com a boca totalmente fechada. Aquelas coisas assim, para poder dar vazão às energias, né? Porque a energia ela sai geralmente pelos orifícios, então pelo ouvido. Tem gente que sente, por exemplo, escorrer um líquido pelo ouvido, não é pela boca aí. Uhum. Isso tudo é o processo da energia da pessoa, né? Que normalmente está envolvido a ectoplasmia. Uhum. Ok. Pois não. Aqui em cima, eu tenho 3 dúvidas e uma pergunta. Primeiro, então, vamos ver a questão da... Aí na xerostomia, na questão das enfermidades. Das doenças? É. A última as últimas duas palavras, está certo? É antimocrobiana. Não, a gente já arrumou. Antimicrobiana. Está errado aí, tá? Já foi ajustado. Tá. Outra coisa, na frase enfática, verifiquei que tem... Entre humana e demonstra tem uma vírgula. Não entendi. Entre conjunções da vida humana... Tem vírgula, né? Hein? Tem essa vírgula que você está falando? É. Como tem aí, pode colocar antes. Tá. Depois, evolutivamente, nas diversas conjunções da vida humana, para não ficar separação de sujeito e predicado. Tá. E também eu acho que faltou uma crase aqui no coloquialismo, no número 64, do prato à boca, ou do prato até a boca, né? Seria. Não é? Ah, é do prato à boca, perde-se a sopa. Tá. E a pergunta básica é aqui na binomiologia. Eu queria que você explicasse melhor a penúltima linha, o binômio estresse-bruxismo. O bruxismo a gente sabe que é aquele ranger dos dentes, né? Que as pessoas elas dormem e elas começam a ranger o dente e isso traz sérios problemas. Quando eu estava estudando isso, parece que há uma pesquisa que diz que 15% da população mundial sofre de bruxismo. E isso, normalmente, a causa é o estresse. Então, a pessoa ela está estressada e, quando ela vai dormir, ela começa a apertar os dentes e a ranger os dentes, né? Isso vai trazer, no dia seguinte, por exemplo, dor de cabeça, isso vai dar problema no esmalte dos dentes, isso vai dar problema, às vezes, na articulação, na TM. Então, esse bruxismo, dizem que uma maneira de melhorar é você, claro, se acalmar. E uma dessas maneiras de se acalmar é a pessoa fazer muito exercício físico, para que o corpo relaxe e ela não fique rangendo à noite. Essa seria uma profilaxia. A outra profilaxia é buscar um dentista, né, um ortodontista que seja, e eles fazem uma plaquinha, não sei se alguém aqui conhece, uma plaquinha que você coloca no dente, né, e aí você não consegue encostar um dente no outro, né, da arcada superior com a arcada inferior. Uma borrachinha. Com o negocinho ali. Então, aí evita esse aperto, né? Essa força, essa pressão que se faz da arcada superior com a arcada inferior. E melhora, pelo menos, não resolve o problema do bruxismo no sentido assim, a pessoa não vai ficar mais calma por causa disso. Mas, pelo menos, os efeitos negativos do bruxismo vão ser eliminados. E é uma plaquinha bem simples de ser feita, né? Não é um aparelho necessariamente. Nós já falando. Temos ali um colega fora de série. O Marconi, para poder ajudar. Para dar opinião hoje. Até eu pensei que era que falava em bruxa, né? Por isso que Não, bruxismo é... Não é bruxaria.
tá. Mabel aqui, então, a Vivian. Então, parabéns e pelo verbete, inclusive pela citação aqui de 100, que eu passei por isso, assim, como é difícil organizar isso. Obrigado. Só para complementar, porque assim, eu tive experiência no meu mestrado, né, fazendo, sentando horas e horas e horas no computador, então a gente tem muito isso também. Atenção, no, né? Atenção, né? Então faz o apertamento mesmo da. Agora, você sabe que esse negócio de boca é muito sério, né? Há problemas de coluna que são oriundos de problemas bucais. Por exemplo, eu tinha um problema de oclusão, né? De mordida errada. Tenho, né? E, de repente, eu não sabia disso e eu comecei a ter dor na cervical. Então, eu comecei a ter problema na cervical e eu ia em todos os fisioterapeutas, né? E faz exercício e fica que nem aranha, né, na parede, aqueles exercícios que eles fazem. E nada de resolver o meu problema de cervical. E a minha vértebra saía do lugar e doía demais. Aí eu fui numa osteopata, né, uma médica, e ela falou, não, olha, o seu problema é de oclusão. A sua mordida não é correta, não está nivelada. Você tem que buscar uma odontopediatra. Aí eu busquei uma odontopediatra, eles me colocaram um aparelho para dormir, não um aparelho ortodôntico, é um aparelho odontopediátrico, né? E eu nunca mais tive problema na cervical. Então, veja, aí às vezes a pessoa passa a vida inteira, né, com problemas de coluna e não imagina que possa ser um processo de boca, uma coisa super mecânica, super simples. Em outro caso que eu vejo desse sentido é de pessoas que têm labirintite por causa de ATM, por causa dessa articulação da mandíbula, né, com o maxilar. Às vezes aqui tá desajustado e encosta no labirinto. Já que você quer falar, o pior de tudo é o dente incluso, que vai para cima, aperta o sebo, a pessoa fica doida. Pois é. Eu já vi isso. Agora, o melhor da história é que teve um caso que a pessoa morreu e eles não sabiam dar o diagnóstico. Por que a pessoa morreu? Eu falei assim, olha, já viram o dente incluso? Foram olhar, tinha. E a pessoa suicidou. O que a gente vê, que até quando eu estava fazendo esse verbete, eu conversei com o Marconi foi uma pessoa que leu até para ver se estava correto, né? E ele estava falando uma coisa que é interessante. Quando a gente pensa em saúde, se pensa em tudo, mas não se pensa muito em boca. Não. Não se pensa, agora, porque parece que a boca é uma coisa à parte. Uma das coisas mais sérias que tem são os transtornos buco, maxilo, facial. É isso que o povo não sabe. Agora, na minha, quando eu estudei, tinha uma matéria de disciplina só de processo buco, maxilo, facial. Aí entra a cirurgia, entra tudo, os processos do rosto. Nós estudamos isso tudo já na odontologia. Para dar tem que ter um certo equilíbrio, senão começa. Tudo é preciso de ver com calma. O processo de prognatismo, por exemplo, é uma coisa muito séria. É aquele que tem a mandíbula na frente. É. Outra coisa também são os processos da glândula dentro da cabeça, a hipófise, que dá processo de acromegalia, por exemplo. Isso também influi demais aí na questão da boca. Acromegalia. É aquela pessoa que fica com o nariz maior, o queixo grande, a cara diferente. Altera tudo. É processo hipofisário. Isso também altera o processo da boca. Professor, só complementando um pouco aí o que o Mabel falou, com muita propriedade, o problema também de próteses. Pessoas que têm próteses, aquilo ali tem um período de durabilidade, né? Então, tem pessoas, às vezes a gente pega pacientes com 20 anos com uma prótese na boca. Aquilo provoca dores também, né? Isso, principalmente, tem pessoas que procuram, às vezes, um médico e o cara fica difícil esse diagnóstico, né? Dores na nuca, não é isso? Tem um caso bem interessante de uma vizinha minha lá em Natal, isso foi por um acaso, eu estava na área lá de casa, lá lendo, sentado, e ela ia descendo, passando em frente lá em casa, e começou a conversar com minha mãe a respeito de uma dor que ninguém conseguia diagnosticar. Essa dor na nuca, já tinha ido a neuro, não sabia mais o que fazer. E eu, na hora, eu lembrei da questão da prótese, né? E sabia que ela usava prótese. Aí eu levantei da cadeira, eu disse, dona Ana, a senhora usa prótese, não usa? Ela disse, usa. Quanto tempo faz que a senhora tem sua prótese? 20 anos. Eu disse, a senhora tem que trocar sua prótese, que vai acabar a sua dor. Está entendendo? Ela já tinha batido tudo que era médico, né? Então, trocou a prótese, acabou o problema. Era prótese total, superior e inferior. Então,
É uma situação muito séria, essa questão de prótese. As pessoas acham que aquilo ali é para a vida toda. Eu não estou dizendo só prótese total, é a prótese parcial também. Ela traz problemas sérios de articulação, certo? A mastigação fica comprometida. Pessoas que precisam usar prótese, quer dizer, que têm ausência de dentes, né, mastiga só de um lado, porque de um lado tem, por exemplo, se preocupa com os dentes anteriores, que é o cartão de visita, não é isso? Sorriu, está aparecendo os dentes, ó, agora para trás, não tem dente, e isso dificulta demais, porque os molares são os dentes que têm a carga, todo alimento assim que é difícil de mastigar, que tem que ser triturado, é feito pelo molar, certo? Então, como é que fica a situação? Quer dizer, você não tem esses dentes atrás, vai levar o quê? Vai levar para os dentes anteriores. Aí você vai quebrar dente, quebrar a restauração, né? E a alimentação vai ser mal, né, mastigada, não vai ser bem digerida, vai sobrecarregar estômago e daí por diante. Então, tem que ver essa questão. Prótese é uma coisa séria. Tanto a questão do tempo de uso, como também as pessoas que não têm, que têm ausência de dentes, têm que repor. Né? Ela não restitui 100%, restitui apenas 50% em alguns casos, né? Chega a 50%, às vezes 20%, 30%, dependendo de cada caso. Agora, Marconi está falando disso de ficar sem dente, né? Eu lembro quando eu morei em Portugal, eu tinha muito contato com a Angélica. A Angélica é dentista lá. E aí tem gente de Portugal aqui também. O que, que acontece? Lá tem essa cultura de que se você tem um dente cariado ou um dente com algum problema, arranca o dente. Vai lá e arranca e acabou. Mas ninguém... Porque você acaba, teoricamente, né? Imagina-se que se você termina com um problema porque você tira o dente. Mas ninguém pensa nisso depois. Como, tudo, além de feio, tem esse problema da mordida, da mastigação, problema na coluna, todos os outros problemas que serão decorrentes da falta de dente na boca. E lá é uma cultura, não sei se ainda é. Eu lembro que chegava gente no consultório da Angélica falando assim, doutora, eu vim aqui para a senhora arrancar todos os meus dentes. É para isso que eu vim aqui. E a Angélica falava assim, não, eu não vou arrancar dentes, eu não estou louca, né? Mas é um hábito, né? Que pode ser que atrapalha isso. Agora, isso não só em Portugal, aqui no Brasil também existe tem, isso. Né? Eu só vi principalmente em zonas rurais, né? Na urbana, assim, já existe já uma educação voltada nesse sentido. Mas tem pessoas, às vezes, que vêm tirar o dente sem cárie, sem nada, o dente perfeito, apenas porque acha o dente feio, quer botar uma prótese que é mais bonito, quer colocar um dente de uma cor mais branca, não é isso? Ou, às vezes, o posicionamento do dente ali não está agradando. Então, tudo isso aí é uma questão séria. Também, aqui ainda tem, que nem o Lodge está falando. Aqui, a pessoa que tem menos posses, né? Mas lá parece que é uma coisa meio cultural. Você vê pessoas que são da comunicação sorrindo... Portugal e na Argentina tem esse processo devido ao problema de dinheiro, porque fica muito caro o processo de certos tratamentos. Agora, o que, que se passa? Eu já vi gente muito constrangida dentro do processo da parapsicologia, na Argentina e em Portugal, devido ao problema que você sentava com todos os pesquisadores, todo mundo PhD, e vários banguelas, quer dizer, totalmente desdentado, e na frente. Eu vi isso em Portugal, vi isso na Argentina. Isso me chocou profundamente, por causa da minha condição de dentista. Chato, a gente, né? Que trabalhou tanto no interior de Minas Gerais, para acabar com tudo que era desdentado e banguela, o chamado mil e um, aquele que não tem nada aqui agora, em cima. Agora, eu agora vi... chego lá, vejo aqueles caras com PhD, alto nível. Agora, eu vi um caso também, que deve ter vários, né? O Marconi deve saber, mas de uma senhora que, mais ou menos há uns 30 anos, ela tinha um dente ou outro com dificuldade, e o dentista aqui no Brasil falou assim para ela, não, nós vamos arrancar todos os seus dentes e nós vamos fazer uma dentadura para a senhora vai ficar com os dentes ótimos, né? Excelente, arrancaram todos os dentes da senhora, a dentadura não deu certo, tentou milhares de dentaduras, nada deu certo, ela ficou banguela para o resto da vida. Ela morreu sem um dente na boca. Sei, mas aí é falta de... Mas é falta de juízo, né? Não, e é falta de técnica também. Esse negócio de não dar certo a dentadura, eu não admito isso. Eu estudei demais boxilo facial. Viu, professor? O problema é a pessoa que não era boa de dentadura. Se tivesse procurado um cara protético de alto nível, ele consegue. Besteira isso. Essa questão da prótese é o seguinte. Quanto mais cedo você perde um dente, é isso? Com o passar dos anos ou da idade, a pessoa que perdeu o dente muito cedo, o osso ele vai reabsorvendo com o tempo. Por isso que a prótese ela vai folgando, precisa ser trocada.
porque o osso reabsorve com o tempo. É um processo fisiológico, né, devido à perda, né, quer dizer, a prótese é um trauma ali, está sempre, né, fazendo aquela pressão e o osso vai sofrendo modificações. Então, pessoas que perdem dentes muito cedo, ela já numa idade bem avançada, a prótese vai ter dificuldade de adaptação, certo? Mas, assim, você faz uma isodontia recente, não há muito problema com isso, a não ser que haja uma perda de osso muito grande. No caso desse, é porque não fizeram as exodontias adequadas com a cicatrização adequada. Devem ter cortado, principalmente, demais a mandíbula, por isso que deu. Então, isso é um processo cirúrgico, mal feito. Agora, tem que considerar, professor Valdo, que isso aconteceu já faz uns 30 anos também. Acho que também, não sei se a tecnologia não era boa, não sei. É, depende do local onde a pessoa estava. Outra coisa séria aí, viu, Valdo, é a questão da moldagem. O segredo de uma prótese está na moldagem. A coisa mais séria é quando eles retiram, você está entendendo, muito processo ósseo. Sim, também perda óssea na isodontia, né? Às vezes o cara vai ali... Isso foi as primeiras cirurgias que eu fiz na minha vida, foi justamente essa. Porque lá em Uberaba, naquela época de 1950, era gente que vinha do Mato Grosso para tratar na policlínica que havia. A policlínica tinha 28 consultórios. A gente chamava equipos. Eu era o radiologista, o primeiro que aconteceu na policlínica. Então, eu tirava radiografia de manhã, de tarde e de noite. Sabe? O negócio era assim. Eu estudava quando tinha que tirar no horário que eu estava ocupado, o povo me esperava para tirar. Eu chegava lá e tirava a radiografia do povo todo, para ver como é que era. Agora, o processo da, vamos dizer, saber fazer a cicatrização, principalmente da mandíbula, na hora que tira os últimos dentes, as exodontias finais da história, isso aí é que prejudica mais tarde o processo de oclusão, a prótese, etc. Tal. Você não acha? O caminho é esse. Eu vi isso demais. Agora, é a vida, né? Hoje as coisas estão muito melhores do que eram. Estão muito melhor, claro. Agora aqui, todos os que fizeram curso intermissivo possuem amparador? Não necessariamente. Amparador só se arranja quem faz muita assistência. A pessoa pode ter feito o curso intermissivo, chega aqui e não ajuda ninguém. Sempre que me lido com o descaso de pessoas egoístas, uma voz interna me diz para agir sabiamente. O que o senhor acha? Eu acho que essa voz interna está falando pouco. Ela devia falar para você toda vez que você está com descaso de pessoas, seja quem for, você tem que agir sabiamente. Em qualquer um, não é só aquele que é egoísta. De modo que essa voz está fraca. Se de ouvir uma voz mais forte aí. Vocês não acham? Está faltando lógica nisso. Agora, para você, para a verbetógrafa, poderia aprofundar sobre a ectoplasmia bucal? É isso que a gente estava falando aqui com a Vivian, que a energia, né, o ectoplasma, ele costuma sair pelos orifícios. Né? E outra coisa, na boca é quando a pessoa tem mais facilidade de identificar a exteriorização ectoplasma. É pela boca. Pela boca. Tem até um livro que chama Ectoplasmia que explica isso, que às vezes a pessoa fica com o abdômen inchado e ela fica com algumas alterações gástricas justamente em função dessas energias que saem. Um dos orifícios é a boca. Depois eu falei também do ouvido, que também sai, o nariz. Poderia comentar sobre a boca em relação à sexualidade com a dupla evolutiva? Entendo que a democracia entre os duplistas deve ser pura na relação sexual. É verdade. A dupla que decide o que ela vai fazer, ninguém tem nada com isso, né? O professor Valdo tem uma frase. Mas aí talvez é um caso da gente falar o seguinte, é o problema do sexo oral que cria o problema você está entendendo? Ortodôntico da história, não é? É periodôntico dos dentes. Aquilo ataca o coração, né? E dá infarto na pessoa, acaba matando. Tudo por causa de sexo oral. Eu estudei isso, ó, muitos casos. Tem no item 7, né, das doenças, eu falo alguma coisa. Agora, tem uma coisa que saiu na imprensa há muito pouco tempo, que tem a ver com sexo oral, que diz assim, câncer de boca causado por sexo oral avança no Brasil. Pois é. Então, até então, está aqui. Mas ó, é até devido à clamídia. E a esse, não, o e do vírus, da né? Clamídia.
e o HPV. Então, o que acontece? Eu estava lendo que é uma coisa séria. Porque antigamente, quem tinha câncer bucal, normalmente era mais de 50 anos, pessoas que fumam e pessoas que bebem. E agora não. Uma coisa muito séria, que é bom a gente marcar, que raramente isso aparece até nos livros técnicos. Uma pessoa que tem herpes bucal, ela deve olhar se ela está com alguma hemorragia, entende? É gengival. Isso é seríssimo, porque é aí que começa o processo que vai para a torrente circulatória e que ataca o coração. Então, a primeira, vamos dizer, o primeiro sinal, sintoma, a coisa que a gente pode ver é o herpes bucal. Entende? Porque ele mostra que tem alguma coisa, possivelmente vindo do sexo oral. Aquilo, então, vai para os dentes, começa a dar é uma pequena hemorragia em algum dente. Se aquilo vai, a pessoa tem que ir no periodontista. De cara, para examinar o mais depressa possível. Então, ele vai fazer aquelas infiltrações, limpar o negócio. Aquilo tem que ser uma boa temporada. Agora, ó, existe uma outra coisa também que não tem nos livros. Há determinados remédios desses por aí que servem para refluxo, sabe? O problema nosso. O prazol da vida. Agora, o que, que se passa? Esses remédios que ajudam o estômago podem acabar com os processos do dente. Então, tem um, como é que é? Oxion. Como é que é aquele? Nexium. Esse Nexium, ele acaba com a hemorragia dental, em alguns casos. Acaba. Eu fiz experiência, dei indicações, o negócio deu tudo certo em várias pessoas. Agora, outra coisa. Os especialistas não sabem dessa questão do nexo, não. Ah. Até quando eu conversei, ninguém sabia disso. Ninguém tinha feito a conexão. Que é uma conexão. Agora, veja, o nexo é para o processo gastrointestinal. Valdo, só para complementar. Foi diagnosticado clamídia em placas de aterosclerose das artérias coronárias. Então, assim, eles fizeram... A clamídia é terrível. Análise da placa... Coisa. É o bichinho que tem mais dentro do universo da sexualidade, a meu ver, é a clamídia. De tudo que eu andei estudando, meus 15 anos de estudo de sexologia. Isso ficou um tempo assim, esquecido, e tem uns 2, 3 anos que a clamídia voltou ao estudo das placas de aterosclerose. Não, eu, para mim, isso nunca deixou de ter. O problema é que o povo não sabia. Agora, outra coisa séria é o seguinte, eu estudei essas coisas porque eu fiz também pesquisa com prostituta, esse negócio todo. Aí você tem o universo inteiro. Todo o universo ali. Do processo do biotério. Eu vi isso tudo. Valdo, a questão da escovação, que eu tenho uma especialista em periodontia, que eu já vou há muito tempo em São Paulo, ela fala que 99,9% das pessoas não escovam adequadamente. Não, o problema é que as escovas escovam errado. Primeira coisa, a gente tem que escovar o dente assim, ó. Aqui, ó. Não é assim. É um por um. Assim você vai fazer, vamos dizer, vai comer também. O dente com a escova. Depois fica tudo lanhado assim, ó. Tem um monte de gente isso. O processo é assim, assim e assim, ó. Ó. Agora, lá dentro é que é por dentro. Então, isso aí o povo não sabe escovar. A pior coisa que tem são os filmes americanos. Os americanos têm muita coisa que são anarfa em matéria de odontologia, porque a odontologia fica junto com a medicina. E eles não estudam convenientemente. O Brasil, como é separado, o povo estuda mais. E eu tenho autoridade para falar nisso, porque eu fiz os dois cursos. E eu sei que é. Entende? O processo é esse mesmo. Eu comparei isso. Vocês já devem eu fazendo pesquisa disso em Washington, na área lá de Princeton, perto de New York, com gente que tinha problema nessas coisas todas. E eu passo. E é um fato isso aí. Três tipos de... Escova normal, a escova interdental. Agora, e o fio dental. A pessoa dental, tem que escovar, principalmente o adulto, pelo menos 3 vezes por dia os dentes, porque senão o negócio não dá certo. E outra coisa, usar fio dental e evitar o palito. Outra coisa séria também que tem. Tem uns palitos que, inclusive, eu ganhei um monte, umas caixas daquilo, etc., que eles são especializados, tipo escova, que tem umas cerdas de plástico
que você faz então, e você faz assim, ele tira tudo que tem escova lá. Escova pipeiro dental. Mas olha, também. Aquilo ali tem um negócio chato. Interdental. Problemático nisso aí. Que é o seguinte, aquelas cerdas de plástico são muito pequenininhas. A primeira vez que você usa, alguns ficam dentro da boca. Então, com o tempo, a pessoa fica engolindo esse plástico. Sei lá o que, é que acontece, eu ainda não vi nenhum problema oficial disso. Mas que é um fato que ocorre, ocorre. De modo que muito cuidado com todos esses palitos, você está entendendo? Eles são compridinhos com as cerdas na frente para limpar, para a pessoa fazer assim e limpar. Professor, tem um caso de um senhor na plataforma de petróleo, ele estava espalitando com esses palitos de plástico, o outro fez ele rir e ele engoliu o palito, né? Depois poderia dar N problemas, no caso dele não deu nada, mas não, poderia não. ter furado. Mas, qualquer... Quando sai aí, isso aí acaba saindo, aí eles veem o negócio. Agora o problema é esse, é que as cerdazinhas, elas são mínimas, aquilo é milimétrico. E ela, na primeira vez que faz, a hora que pega qualquer coisa, um pedaço de carne que está lá, que puxa, fica alguns pedaços daquela cerda na boca. A pessoa está engolindo, está escovando os dentes, aquela coisa, então acaba engolindo plástico. Aqueles pequenininhos. A gente não sabe para onde vai isso, como é que é. O organismo, às vezes, dá certo, mas plástico é problemático dentro do corpo. Para muita coisa. Eu estou só avisando que essas coisas existem. Com relação a essa coisa de escovar dente, né, Mabel? Tem uma questão que ninguém falou aqui, mas é a pasta de dente. A pasta de dente com muito flúor, com muita química... Aquilo, para mim, é um problema. Quando eu melhorei, assim, que eu tinha muito problema de afta, eu escovava dente, tinha ânsia de vômito, minha boca ficava toda estourada. A única maneira que eu consegui melhorar essa questão foi usando uma pasta mais simples, que é a Philips. É cara, mas é mais tranquila. Então, eu fico preocupada. Aquele livro, tem vários livros falando sobre o negócio do flúor, né, que não tem uma relação muito estreita com a evitação de necessariamente evitação de cárie, enfim. Eu acho que essa coisa da pasta de dente, que não é muito falado isso. Outra coisa que não fala assim muito é dos antissépticos bucais, que às vezes é controvertível, né? Porque alguns, isso aí é problemático. Eu estudei nos Estados Unidos. Alguns têm álcool. E eu vi muita gente com problema com isso. É. Isso na década de 70. E agora eu vi esse mês, tiraram do mercado um Listerine. E outras coisas. Mas tiraram do mercado uma marca de antisséptico, não no Brasil, no Chile, porque tinha agentes microbianos fora do padrão. E aí as pessoas que têm baixa imunidade poderiam ter problema com esse antisséptico. Eles retiraram do mercado milhares desses antissépticos. Eu vi tem no isso Brasil aí também. Na década de 70, criando problema nos States. O outro caso que naquela ocasião eu vi... São as escovas elétricas, que negócio você põe... Aquilo também cria problema. Eu vi gente com processo lá. Isso é na Califórnia. Aquilo se usa demais nos Estados Unidos, a escova elétrica. Na Califórnia. Meus negócios, eu sempre fiquei muito de olho na questão de odontologia, nas coisas que eu estudava, em matéria de parapsiquismo. Você está entendendo? Por causa do processo, por isso que eu te pedi para falar sobre a boca. Eu considero isso muito sério. E não é porque eu estudei odontologia, foi com o tempo, vendo os processos de médium, a situação toda como é que é, sensitivos, o negócio não é fácil. Valdo, o tipo de escova também, que não pode ser aquela durona. A escova é o seguinte, a pessoa deve usar no máximo um mês e jogar fora e pegar outra. E ela não deve ser macia demais, não. Nem macia demais. Tem que mexer no processo da gengiva, senão não adianta. Nem dura demais, nem macia demais. Mas o Marconi uma vez falou. Viu? Com relação à escova... Isso depende muito do uso também, né? Assanhou, você já joga fora, entendeu? E nem dura demais, nem mole. A escova assanhou. Ela acerta, quer dizer, é a forma melhor da pessoa entender, né? Quer dizer, as cerdas lá ficaram lá assanhadas, é hora de trocar. Você joga fora. Viu? E nem dura demais, nem mole. O creme dental, como você estava falando ali, tomar cuidado com o creme dental muito abrasivo. Você pega uma escova dura e um creme dental com abrasivo. Tem creme dental que parece areia. Você pega ali, olha, põe na boca. O Colinos era assim. Desgasta. Eu não sei como é que é hoje. Hoje é o sorriso, né? Colinos era desse jeito. Isso é na época do meu pai. Eles mudaram o nome. Você sabe que meu pai era dentista, né? Então, qual que ele é melhor, me examinou, né? Que tinha muita areia.
francês não pode. Escova, viu? Tem qual preferência, ela, a cabeça lá da não tem as cerdas, pequena. Tem escovas que são exageradas, você não consegue ter acesso ao terceiro molar para fazer uma boa higienização. Então, ela tem que, de preferência, eu recomendo infantil para todo mundo. Entendeu? Porque ela tem um acesso fácil aos terceiros molares. Mabel? Agora usa um mês só e joga fora. Pode falar. E troca se ficou gripado, que nem eu coloquei aqui. Joga fora, porque senão... E outra coisa, a escova tem que ser bem protegida e pelo menos 2 ou 3 metros do vaso sanitário. É. Mabel, senão, parabéns pelo verbete. Né? Obrigada. É, na página 20, no detalhismo, ali na tecnologia, na segunda linha, você poderia explicar um pouco a técnica de saber o momento exato de falar e o momento exato de calar? É, esse aí é uma técnica que exige discernimento, né? Porque a pessoa tem que saber quando que a fala é útil, quando ajuda e quando, na verdade, o silêncio ele é melhor do que a fala. Então, isso depende muito da situação. E ela vai precisar de usar de discernimento ali. Agora, o que acontece normalmente é a impulsividade, né? De a pessoa, não é para ela falar, fica na ponta da língua e ela fala. E aí há muitos erros nesse sentido. E também há o oposto, por exemplo, é o momento da pessoa falar e ela se omite. Porque ela tem medo, pusilanimidade, seja lá o que for. Aí o desassédio não é feito. E se o desassédio não é feito, ele é conivente com o assediador. Então, veja, olha que jogo que a gente tem que ter para usar a boca, né? O saber falar para desassediar e o calar na hora que vai atrapalhar, mas também não calar na hora que é para falar. Então, esse jogo a gente vai aprendendo. Eu acho que exige discernimento e exige um pouco de parapsiquismo também. Mabel, eu queria dar duas sugestões. Primeiro, ver na sindromologia... Pois não. Tem o ansiosismo, está faltando um S ali. Que página que é isso? Na página 21, sindromologia, no meio da página. Ah, tá. Olha, ah, tá mesmo. Ansioso. Falta um S, né? Achei. Tão ansioso que sim, faltou eu estou vendo? Isso aí é um lapso. E duas sugestões de síndrome é o seguinte. Na psiquiatria tem uma síndrome de Rabbit. Rabbit vem de coelho. Do coelho. Né? Porque é um efeito colateral, às vezes, de umas medicações, em que o paciente tem movimentos periorais aqui. Como se fosse um coelho. Ah, o coelho que ele não faz fica assim, sempre, né? Mexendo o nariz e o a focinho, boca. Assim, é. O focinho. Então, isso pode ser um efeito colateral de medicação. Uhum. Tá? Ótimo, obrigado. E outra é a síndrome de Tourette, que é uma coisa que pode mexer com a boca também, tique, e também com a fala. Né? Tem a ver boca e fala. O paciente, às vezes, tem emissões de palavrão, fala, algumas coisas totalmente fora do contexto, sem conseguir se controlar. Então, são duas sugestões de síndrome obrigada. Que poderia ter. É, Mabel, aqui, Vivian. Pois não. Antagonismologia é o antagonismo sorriso revigorador e sorriso estarrecedor. Eu tenho uma amiga, né, que ela tinha aquela força presencial e que ficava evidente no sorriso dela. Uhum. Então ela casou e eu mudei para cá e recentemente reencontrei há um ano e pude identificar a ausência dessa força presencial no sorriso dela. Isso me chamou muita atenção. Eu falei, olha... Ela perdeu na relação, acho que ela estava com um processo de vampirização. Eu queria que você aprofundasse isso, por exemplo, o sorriso como esse elemento desassediador. Eu coloquei aqui, não sei se você viu, na argumentologia, que eu coloquei em algum lugar ali o processo do sorriso, né, na página 24. Que a verdade é que o sorriso, ele expressa uma manifestação consciencial carregada de energia, né? Então, aquele sorriso franco, aquele sorriso sincero, ele costuma desassediar ambientes, ele costuma revigorar pessoas, ele costuma, vamos dizer, deixar as pessoas mais calmas, menos agressivas, né? O sorriso, até certo ponto, esse verdadeiro, né? Ele desarma. Porque ele vem com uma carga energética, não é só isso, o sorriso só é a manifestação maior, né? É porque no caso dela, por exemplo, o sorriso era o que identificava o padrão dela. Assim,
de todo o soma dela, o sorriso, é que dava o tom do padrão energético dela. Então, ela perdeu aquilo que era a identificação dela, do padrão positivo que ela tinha. E outra coisa, eu acho que o sorriso, ele cria acolhimento. Né? Então, chega alguém que precisa de uma assistência, se você sorrir, é como se você abraçasse a pessoa. Estou dizendo sorriso sincero, né? Porque a energia empática, ela está ali. Já a pessoa extremamente ranzinza, que não sorri nunca, ela sempre está numa certa defensiva, parece. É, talvez assim, a minha percepção é uma percepção mais energética. É, talvez não tivesse mudado tanto no aspecto físico, mas no processo energético mesmo. É, porque né? vai junto. Vem junto. Agora, outra coisa que eu andei estudando quando estava estudando sorriso é que das expressões faciais, o sorriso é aquele mais fácil para mentir. Então, o sorriso, ele acoberta muitas mentiras. Por quê? Porque ele é simpático. Ele é decodificado rapidamente como uma expressão facial positiva. E isso engana. Então, até estava colocando aqui qual é o sorriso verdadeiro, né, e a risada verdadeira daquela falsa. Que nem sempre fica, vamos dizer assim, muito claro, né? Transparente, a pessoa tem que observar outras variáveis além do sorriso. Agora, uma coisa importante que eu quero lembrar a vocês, que o holocico a gente não cobra nada. A pessoa pode fazer pesquisa, pode estar lá à vontade, tudo isso. Contanto... A única coisa que a gente pede é, na hora que entrar, dar um sorriso. Isso tem o seu motivo. É, tem um motivo, que é para melhorar o ambiente que já está bom. É. Ou, pelo menos, para não piorar. É, exatamente. Já pensou, a pessoa chega lá... Vai piorar, é a moeda de troca. Então, eu acho, Jim, que sorriso é importante. Em termos de assistenciais, o sorriso verdadeiro, sincero, ele tem que ser levado em consideração. Eu pude identificar isso assim como forma de poder dar uma informação. E eu passei essa informação para ela. Fiz, olha, mudou alguma coisa em você e eu identifiquei pelo seu sorriso. E isso foi um choque para ela, porque ela pôde identificar isso. Ela começou a refletir todo o processo que ela tinha vivenciado e perceber, olha, alguma coisa deu errado nesse sentido, porque eu também pude perceber. E também o sorriso, ele manifesta o bom ou não o bom humor da pessoa. Né? A pessoa mais aberta, a pessoa mais transparente, a pessoa mais extrovertida. Eu, se pudesse, na porta lá do holocico, ela ficaria eletronicamente trancada. Só abriria com o sorriso da pessoa. Isso é que seria o ideal. Pois é, tem um jeito de fazer isso. Agora, o problema é que vai dar problema na hora que entrar aquele monte de alunos. Tá entendendo? Aí teria que deixar a porta aberta, porque senão é um tal de... É muita gente. Mas eu acho que seria o máximo. Mabel, eu acho que, na realidade, é fácil detectar o sorriso que é aberto. O sorriso que é sincero do falso é fácil detectar. É, depende da pessoa, né? Porque se a pessoa ela é muito histriônica e ela controla... porque dizem que a boca... Se a pessoa tem capacidade de ler o corpo... É que eu estou dizendo, você tem que ver outra linguagem, claro. Porque dizem que a boca... Porque vai acompanhado de outros... De outras variáveis. Isso. Diz que a boca é o órgão mais fácil de controlar do rosto. Das expressões faciais, a que você mais fácil ser dominada, por exemplo, nas artes cênicas, é a boca. Existe uma expressão alemã muito séria, que é o seguinte: tem certas pessoas que conseguiram matar a pessoa, mas não mataram a boca, ela continua falando. Tem que matar a boca. Tem que matar a boca. Então vocês vejam que tem pessoa que fala demais, né? É isso que eles querem dizer. Esse aí, se matar, tem que matar a boca também. É que nem também. A lagartixa que fica morte. Com o rabinho, né? Segundo assassinato, porque o primeiro só não dá. Faço analogia de muitas coisas em minha vida. Minha mãe ficou cega de um olho e o outro tem pouquíssima visão. Analiso que ela não quer enxergar as coisas e as questões da vida. Por isso, somatiza isso. É possível? Sim. A consciência, isso aí é fichinha. Qualquer um é capaz de fazer isso. É possível, sim. Poderia esclarecer melhor a questão dos antisséticos bucais e seus prejuízos? Quais os mais indicados? Olha, eu não sei exatamente os mais indicados, mas os menos indicados são aqueles que têm álcool.
que dizem que tem álcool, ele vai dar problema nos dentes, no esmalte, etc. É. E tem esse também dos agentes microbianos que eu comentei, que estando fora da especificação, se a pessoa tem baixa imunidade, ela pode contrair alguma coisa em função de estar errado, né? A fórmula desses antissépticos. Eu não sei se o Marconi é isso, Marconi? Tinha Mabel, alguém que ia fazer pergunta? Aqui no D. Vai. Tem uma entidade na neurologia que é o AVC, né? A pessoa tem um acidente vascular cerebral e faz uma isquemia. E a forma que a pessoa apresenta isso pode ser pelo desvio da rima labial. E aí eu queria te dar essa sugestão de colocar desvio da rima labial. E também a afasia e a dislalia, que também são duas entidades que a pessoa faz o diagnóstico pela fala. Uhum. A pessoa faz o AVC e fica afásica, ela não fala mais. Não fala mais. Tá ótimo. Quer dizer, a boca é um tratado, né? É muita coisa que a gente pode olhar da pessoa pela boca, né? Boca, tem um negócio da neurologia chamado homúnculo de Penfield, que é a representação cortical das áreas do corpo. O rosto, a face e a boca, ela tem uma grande representação no cérebro. Muito mais do que as costas, por exemplo, que é muito maior, mas a representação cerebral das costas é pequenininha. E a face, o rosto, ocupa grande parte do córtex cerebral. Interessante. Entendeu? Chama homúnculo de Penfield, que é o cara que fez que descreveu topograficamente isso aí. Agora, existe também uma expressão popular. Você sabe que o corpo humano tem, no mínimo, 8 orifícios. Mas eles falam o seguinte, que antigamente os olhos eram a janela da alma. E eles falam assim, a verdadeira porta é a boca. Por olha onde que nós temos outros orifícios, presta atenção. Tem outros orifícios muito sérios no corpo. No entanto, eles acham que a boca supera todos. Tem gente que pensa isso. Isso é linguagem popular. Linguagem popular. Agora, a boca é importante. Tem até um binômio aqui, que a gente está falando de boca, né? Um binômio que eu trouxe que chama boca... Deixa eu achar isso, eu acho. Boca-bucalidade. E tem um outro binômio em seguida, que é a boca-facialidade. Essa bucalidade é o território da boca. Então, esse território da boca é o quê? É o território da linguagem, ele é o território da degustação, vamos dizer, da comida em si, e ele é o território da sexualidade. Então, você tem 3 grandes áreas do ser humano envolvidas com a boca, né? A fala, a digestão, a comida propriamente dita e o sexo. Então, só aí já justifica o que o Luiz estava trazendo aí dessa área cerebral, porque a boca ela está presente em tudo, né? Esse território. E na facialidade, idem, porque a boca é, vamos dizer assim, é uma parte séria da face humana que tem relação com outra, é como você se apresenta ao mundo, né? E a boca é muito importante nisso. Então, tem estudos disso, né? Da bucalidade, da facialidade e da relação com a boca. E com o aspecto também da civilização humana, porque boca tem a ver com civilização humana. Como é que é o psiquismo humano através do uso da boca? Não, e a literatura, né? O homem que ri, Vitor Hugo. É um monte de coisa nesse sentido. Mabel, essa... As enfermidades... As o quê? Essa parte da enfermidades na 22, tem o número 7, né? Já foi falado, acho que alguma coisa aqui, mas eu lembrei que a minha dentista sempre fala, se sangrou a boca, tome cuidado, o sangramento, estou dizendo nos problemas dentários, né? Sangrou, pode dar problema dessa gengivite, periodontite... E tem um problema cardíaco que provoca. É, que a gente colocou aqui, que o professor Valdo até comentou, né? Porque se você tem um abscesso bucal, com essa periodontite ou essa gengivite, pode entrar uma bactéria, alguma coisa assim, vai para a corrente sanguínea e já era. Teve um cachorro nosso aqui da comunidade que morreu assim. Ele estava com gengivite, foi fazer um tratamento. Clamídia. E aí ele dessomou. Se não tiver... Eu acho que todo mundo vai escovar os dentes direito hoje. Agora, depois dessa. Agora, falando em dente. Eu acho que a sua clientela, viu, vai aumentar essa semana. Gratuitamente isso. Vai muita gente lá. É patrocinado pelo Marconi. Agora, a gente está falando de dente, né? E hoje em dia
a coisa mais estética possível no mundo nosso é você ter dentes brancos, né? É. Então, existe toda uma indústria dos dentes brancos. É, clareamento e por aí vai. Mas, há um tempo atrás, alguns séculos, não era assim. O chique era ter dente podre e escuro. Por quê? Esse era o chique. Principalmente na época, na Inglaterra... Não, mas o mais chique era ter de ouro. De ouro, sim. Interior, aí era você melhor. Nem calcula como é que era. É. Todo mundo faz. Sempre chegava tem. Lá o dente bom e eles queriam que colocasse tudo ouro. E tem gente que ainda põe joia, né? É. Mas o fato é que na época da Rainha Elizabeth I, o açúcar era um produto muito caro. Então, só se alimentava com açúcar as pessoas mais nobres. E o açúcar estrogava os dentes. Então, para você mostrar o sinal da sua nobreza, era mostrar o dente cariado, escuro e podre, porque mostrava que você podia comprar açúcar. É interessante, né? Agora, isso aí é naquela... Não, você tem que ver o seguinte, isso aí é naquela época que eles descobriram, o nosso amigo nos Estados Unidos, lá, descobriu o para-raio. Então, as mulheres faziam um chapéu enorme e colocava um fio enorme que ia até o chão, que era o para-raio para fazer. Fio terra. E elas andavam com aquilo, o chapéu com o terra. É para acabar, né? Não, quer ver? Mas olha, o piercing, eu estava estudando os piercings labiais. Teve um caso de uma menina na Inglaterra que levou um raio por causa do piercing, e a língua dela queimou inteira e ela quase morreu. É. Então, veja, essa precisava desse chapéuzinho. Precisava. Mabel. Oi. Neida. É, você pode comentar na página 21, paradoxologia? Espera aí, deixa eu achar qual que é o paradoxo. Página 21. Ah, é. O piercing é um caso. Que é um artifício de beleza que pode ser danoso à saúde. Um outro caso que eu me lembro bem, quando eu era assim adolescente, eu vim para o Paraguai fazer aquelas compras no Paraguai. E tinha um batom, não sei se as mulheres aqui usaram, um batom que era uma capinha verde e que ele não saía dos lábios. Ele prometia ficar nos seus lábios durante 12 horas. Já pode imaginar a química do batom. Então, você passava o batom, ressecava a boca, mas o fato é que você não ficava sem batom. Então, esse é um outro tipo de artifício. Agora, quem de usa isso fica com as marcas de livro mais depressa nos lábios. É, olha lá. Sabe as marcas? Sim, a velhice, né? É. E ontem... Eu não... Aqui, ó. É. Aqui. Marcas de livro. O código de barra. Eles dão vários nomes para isso, mas o processo é a marca de livro. É. E ontem eu estava vendo, não sei se alguém... Coisa, isso ocorre mais com as mulheres, você sabe, por causa do tecido. Eu não sei se alguém assistiu o Fantástico ontem, mas eu assisti porque tinha um negócio de lábios, né, como eu vinha hoje. Então, hoje estão usando os lábios que são as bolinhas. Então, eles pintam os lábios com bolinha ou fazem de tigresa. Não, então, você tem um lábio... É igual da unha. Eles estão passando, passando da agora unha nos lábios. Agora, a mulher tem de tudo. Tem de, né? tudo. Então, ela faz a unha que combina com o lábio. Que é de oncinha, por exemplo. Mas é interessante de ver a estética feminina, né? A falta de estética feminina. Dizem que essas mulheres nasceram na casa de Orates. Casa de Orates quer dizer a casa de louco. Casa de louco. Mas está na moda agora, a gente não sabe como é que vai. Se deve, pode pegar. Então. Vem tipo de oncinha, vem bolinha. De bolinha, e vem batom azul. Não, falou ontem no Fantástico. Eu vi no Fantástico. Não, apareceu ontem no Fantástico. Mas, gente, ó, vocês perderam ontem a dança que houve lá no discernimento. Inclusive, eu estou vendo uma que dançou lá, está ali, a Thelma. Estava lá firme, alto nível. Agora, a professora Aline é impressionante. Impressionante a apresentação dela. Impressionante. Não teve chance. A dança árabe. Você gostou de ver lá? Você não viu? Que vergonha, né? Tinha que defender. Não honra, né?
Não honra a situação. É, que é isso. Dizem que quem tem lábios carnudos tem mais desejos sexuais. Isso é mito ou realidade? Não, dizem que os lábios carnudos provocam desejos sexuais, são afrodisíacos. Tem até um processo da coloração, que tem que ser mais vermelha, porque mostra mais excitação por causa dos lábios vaginais e por aí vai. Mas não é só isso, é aquilo que você falou também aqui, ó, é devido ao processo. Do arco do cupido. Introito vaginal. É. Entende? Então tem relação, né? Os lábios da mulher são extremamente explorados, né? É. Pela imprensa e pela propaganda, provavelmente dita. Lábios molhados. De lenda, folclore, saga. Entende mais. Lábio, né? É uma coisa séria para a mulher. É aquilo que chama da perseguida. Tudo começa por aí. É. Agora, ó, eu queria que hoje tem uma pessoa que está completando os 17 anos dela aí. Pode ser até menos de 17. E que tem nos ajudado muito. É a Virgínia Ruiz, que está ali. Eu não sei se ela já tem 17. Então a Ana também faz aniversário. É. Pois é, mas eu não sei, mas ela não está aí. Quem não está aí, eu não bato palma. Agora eu preciso saber se ela está com 17. Talvez nem tenha, né? Hein? Ah, já tem. É. 19. Poderia falar do polinomiologia, da polinomiologia, página 21, o segundo item? Espera só um pouquinho, 21. Ah, polinômio gastrossômico? Isso. Mordida, mastigação, deglutição. É, porque esse é um polinômio básico nosso da digestão, né? Que a digestão, dizem não, começa pela boca. Então, por exemplo, a pessoa que come muito rápido, ela já passa uma fase da digestão, ela pula essa fase. Então, aí chega um bolo alimentar maior para o estômago poder trabalhar. Então, o ideal é que a pessoa coma menos, né? Mastigue mais, para poder deglutir melhor. E também há um caso assim, ó, que dizem que o cérebro demora 20 minutos para ter a informação de que a fome acabou, de se sentir saciado. Então, se a pessoa é uma pessoa que come demais, depressa demais, e não dá tempo do cérebro responder, ela come mais sem necessidade. Então, há uma dica das pessoas que precisam emagrecer de comer um pouco, esperar 20 minutos, para ver se o cérebro responde do tipo assim, estou sem fome mais. Senão, a tendência é ela comer mais. Quanto tempo... Quantas vezes a gente tem que... Ah, os médicos, depende se você está comendo. Qual mas é o exercício? Tem gente que fala que é 20, eu não sei exatamente qual é. Não? É. Quantas vezes deve se mastigar? É. Depende da consistência. É, o ideal é que fique assim, uma papa, né? Para engolir. Soba, por exemplo, verdura, a gente não mastiga. Eu acho que não, a carne, por exemplo. A carne tem que mastigar mais. A carne é porque ela é mais firme, né? Então você tem que nem o... Principalmente assim, se tem nervos. Se tem nervos, é. E quem faz esse trabalho... A manga não dá tanto trabalho, não, mas ela dá fios no meio dos dentes. Tem que limpar com fio limpar. Dental. Se for manga também... Fio de manga, fio dental. Ah, isso é verdade. Eu compro. E a gente faz assim, Cristina, quando a gente mastiga, sem perceber, diz que a língua ela passa no bolo alimentar na boca para ver se tem algum pedaço ainda muito grande. Ela faz essa inspeção. E quando está mais ou menos bom, a língua joga para baixo a comida, ela ajuda. Ela é interessante, né? Como que é uma coisa automática, mas ela tem esse serviço, né? Na boca. Obrigada. Oi. Novamente, me veio agora a palavra boquirroto. Boquirroto, boquirrota. Está em algum lugar aí? Não. Eu não sei, pode ser classificado como um dos itens que estão aqui. É, posso ver. Boquirroto, boca rasgado. E outra coisa, podia me explicar o que significa boca de biquara no número 15 do coloquialismo? Boca de biquara? Biquara é um peixe do Nordeste, geralmente no Nordeste, que ele é vermelho e tem uma boca grande.
Então, boca de biquara no linguajar é quando a pessoa tem um lábio com um batom muito vermelho, que lembra esse peixe é vermelho, e tem um bocão. Então, quando você põe um batom vermelho, o pessoal fala assim, hoje você está de boca de biquara, que é a boca desse peixe, que é um vermelhão na boca, né? Nos lábios, no caso. Agora, quem gosta de aumentar muito a boca é o palhaço. É, o palhaço. E também o vilão do Batman. O Coringa. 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 O Coringa. É. E fica assim um ar meio tenebroso, né? Fica. Fica aquela coisa um pouco... É. Bocarra, que chama isso. É. Bocarra. Agora, em falar em boca tenebrosa, tem ali na antissomatologia as mulheres, né, que colocam aqueles discos labiais. E eu achei interessante estudar esse caso, porque isso acontece muito na Etiópia, acontecia, né? Antes de casar, o que, que elas têm que fazer? Elas têm que cortar os lábios e colocar um primeiro disco, que é um disco menor, que vai alargando o lábio. Depois, lá por alguns meses, elas trocam e colocam um disco maior. E depois elas vão para um terceiro disco, que é o maior que elas podem suportar. Quanto maior for o disco que ela tiver, mais bela é essa mulher. É. E mais cabeças de gado ela vale. É. Olha que triste. Então, veja, você... Agora, no Brasil tinha o nosso amigo, como é que é? Raoni, né? Hã? Era especializado. Raoni. Raoni, é isso que a gente está aqui. É Raoni. Que o Stinger ajudava. Então, esses discos, eles são sinônimos, né, de cabeças de gado. Então, quando ela vai casar, quantas cabeças de gado vale essa mulher? A mulher passa muito por essas coisas. Tristeza, né? É igual que os colares também, que aumentam. Mulher girafa. Mulher girafa. É. Oh, Mabel, página 21, mitologia. No segundo mito, você fala o mito de escovar os dentes e poder gastá-los. Uhum. Mas tem a questão da gengiva mesmo, né? De você poder prejudicar a gengiva se a pessoa... Mas aí já é outra coisa. É, né? Eu só pensei aqui, porque às vezes vale a pena ressaltar isso, porque senão a pessoa pode não... Ah, não, isso aí é só mito, e desconsiderar essa questão de... Da gengiva. Prejudicar a gengiva. É. Até você vai criando uma retração da gengiva. Acho que o Marcondes até pode falar nisso. Pela força que a pessoa põe em escovar os dentes. Era bom chamar a atenção, porque senão a pessoa olha aqui e pode desconsiderar isso. Ela pode achar que... Quer falar? Você diz o quê? A forma como ela está escovando, né? Existem técnicas para... escovar o dente. Escovar o dente não é você chegar e meter escova na boca, de qualquer forma, né? Então, existem várias técnicas, o Valdo colocou uma aí, né? E a escova, como eu falei, ela não pode ser nem muito dura, nem muito mole, muito macia. Ela tem que ser média, né? O movimento, a técnica tem que ser correta, certo? Porque senão vai provocar a recessão gengival. Vai expor o colo do dente, que não tem o esmalte, vai ficar fácil, o desgaste. Retrai o dente, é? Posso retrai a gengiva, né, o dente? A gengiva. A retração gengival expõe o colo não tem proteção do esmalte. E aí é uma área que sofre fácil desgaste por não ter uma camada mais resistente. E daí, Marco, eles colocam até uma plaquinha, assim, uma resinazinha, né, para defender a gengiva que ficou retraída. Sim, quando há o desgaste, quando a gengiva não vem para o local, a periodontia hoje trabalha com, quando não se consegue, né, trazê-la para a posição, depois de corrigir a maneira correta de escovar, às vezes se faz um enxerto no local, entendeu? Deixa eu tirar uma dúvida aqui, porque eu já ouvi falar muito da questão do clareamento dental e o impacto dele na boca. Talvez você possa dar alguma informação, Marconi, ou professor Valdo, dos efeitos, né, do uso do clareamento dental, o uso de algumas substâncias na boca. Só o quê? Clareamento dental. Clareamento dental. Clareamento é... Fala aí, doutor. Não existe nenhuma contraindicação. Agora, provoca uma hipersensibilidade, certo? Dos dentes. Isso aí é bem... Toda a vida que a pessoa vem, procura para se fazer, a gente coloca isso, né? Que provoca essa sensibilidade maior. Mas, assim, de contraindicação, nenhuma não. Viu? Não existe nenhuma contraindicação. Eu já ouvi falar de esmalte, dessa sensibilização maior, provocar algum efeito... Sim, já é, né? Não, aumenta a sensibilidade, porque a substância, tanto a laser, né, como o químico, que você faz com moldeiras, né, ele provoca essa sensibilidade maior. Então, é sempre bom
alertar o paciente a respeito disso, porque às vezes a pessoa começa e abandona o tratamento, aí, quer dizer, ela pode jogar isso aí no dentista, porque você não me falou que provocava essa hipersensibilidade, entendeu? Uhum. Mas não existe nenhuma contraindicação, não. Havia uma época que eles achavam que certos antibióticos alteravam a cor dos dentes. Agora, o que altera mais é cigarro. Se a pessoa café. Deixa... Pois é, café também, mas o importante é cigarro. Cigarro é que altera tudo. Agora, o cigarro altera tudo negativamente na boca, nos lábios e na face. O cigarro, só a fumaça que sai assim, ó, já envelhece a mulher. Sim. Eu estudei isso nos Estados Unidos e no Japão. Eles comprovaram essas coisas todas. A pele teve da uma mulher época que a gente não podia nem falar nisso, que criava problema. Hoje já se fala claramente. A tetraciclina, antes dos 3 anos de idade, ela provoca manchas no dente. Você não pode prescrever tetraciclina em crianças com a idade abaixo de 3 anos, porque vai provocar manchas irreversíveis. Né? É irreversíveis, olha o que ele está falando. É irreversíveis. Verdade isso aí. E quanto ao cigarro, não é só dente, lábio não, gengiva, bochecha, mucosa ainda, de uma forma geral. Né? É uma coisa muito agressiva, que você observa bem, você pega uma gengiva do padrão de coloração normal e compara com a do fumante, principalmente os fumantes de cachimbo, charuto, é uma agressividade assim muito grande. Né? Então, esses fumantes inveterados já fumam bastante tempo, né? Tem alterações de mucosa assim, seríssimas. Né? Aí você vê aquilo ali, agora imagine pulmão e outros tecidos. Né? A pessoa está fumando, tá, quer dizer, colocando aquela fumaça para dentro. É uma agressividade muito grande, é isso? Eu digo até assim, era interessante que o fumante, ele chegasse a ter contato, fosse no anatômico mesmo, né? Fizesse uma campanha de se mostrar o pulmão no fumante, é isso? Ah, pois é, não, mas fizeram isso. Escuta, a coloração, a rigidez. Em 1953, os nazistas na Argentina colocaram em Mar del Plata mais de 100 cabanas feitas assim de, sabe, de pano, com aquele negócio todo, com pulmões retirados de cadáver que trouxeram da Alemanha, mostrando o processo do fumo. Agora, a maioria era preto, o pulmão era preto, entende? E a consistência dele... Agora, eles morreram, então tiraram os pulmões. Agora, tinha 100 daquelas barracas na praia. Uma mulher era especialista nisso, que era uma nazista alemã. Eu vi isso tudo, logo depois da guerra. Agora, foi essa mulher que eu perguntei, como é que é o Todd? O que que acha? Ela falou assim, ah, nós já estudamos o Todd, é negativo. E mostrou os ingredientes. Eu era doido com o Todd. Isso é 53, eu tinha 21 anos. Nunca mais eu coloquei o Todd na boca. Ela mostrou que já tinha feito a análise do negócio, tudo negativo. Agora, 1953, os alemães nazistas já sabiam dessas coisas, já estavam fazendo pesquisa seriamente. Agora, eles aproveitaram o que puderam do processo da eugenia lá, porque estava cheio de médico doido no meio, e alguns desses que eram bons foram para a Argentina, que lá estava assim de nazista. Essa mulher, por exemplo, eu percorri todas aquelas barracas com ela para ver o negócio de pulmão. Ela falou assim, isso a gente precisava de mostrar para a população inteira, para ver como é que fica o pulmão das pessoas. É interessante. Agora, tudo aquilo lá mostrando pulmão por pulmão, os dois, 100 barracas cheias de pulmões. Imagina. E ela examinando para ver diferença de um com o outro. Por isso que eles separaram e colocaram na praia. Mar del Plata. Nós estávamos fazendo uma excursão na época do Perón. Eu aprendi muita coisa lá com esses nazistas. Entende? Agora, ninguém sabia ainda, porque isso tinha sido só 8 anos depois da guerra. Ninguém sabia que tinha tanto nazista. Ninguém sabia da questão, por exemplo, do Perón, que estava nadando em dinheiro, porque os nazistas roubaram o ouro dos judeus e foram com esse dinheiro para a Argentina e começaram a dominar o processo lá. Hoje já tem até filme explicando a situação. Eu vi isso tudo
ingenuamente, no sentimento, com o negócio. Só que a gente ficava impressionado com os alemães lá. E outra coisa, cada alemão da cabeça desse tamanho. Eles eram enormes, pareciam uns gigantes, sabe? E essa mulher, por exemplo, conhecia mais. Ela estudou tudo sobre o processo de pneumonologia. Agora, todo mundo que viu ficou impressionado com aquilo. Tinha acadêmico que estava conosco, que viu aqui e falou assim, eu nunca mais chego nem perto de cigarro, não dá. É impressionante o que ela fez. Agora, lá eles tinham muita coisa nesse sentido. Naquela ocasião, havia um museu só de acidentes. Então, eles arranjavam as colunas transparentes, enormes assim, sabe, aquela redoma, redonda, grande, como se fosse uma coluna, e tinha 30 lá dentro do museu de Mar del Plata. Então, o cara morria no acidente, eles pegavam do jeito que ele estava lá, tudo estropiado, e colocava ele inteiro lá dentro, para a pessoa ver, no formol. Agora, nós fomos, foi esse que eu vi, que eu era o intérprete que tinha que dirigir, o espécie de Bedel, né? Tinha que saber se a turma toda falava junto, tudo isso. A hora que nós saímos do museu, eu contei, falei, epa, faltam dois. Cheguei lá, os dois estavam desmaiados. O que eles viram dos cadáveres dentro das redomas, o cara desmaiou. Isso é a dentista, estava se formando naquele ano, o acadêmico, dois deles. Aí eu chegava e falava, não fala para ninguém o que aconteceu. Não, nunca, não falei nunca, né? Quem era, como é que era. Mas os dois desmaiaram, a situação era precária. Agora, eu penso que esse museu, nessa época dos acidentes, tudo é coisa de alemão também. Lá não tinha alemão, não. Os alemães que nós vimos foi mais esse de estudo de pulmão, etc. Tal. Aqui, tudo era uma excursão de odontólogos que estavam se formando. Entende? Eu tive uma experiência muito positiva no ensino. Eu tive experiência muito positiva no ensino fundamental, porque eu já nasci direto para o balão de oxigênio e convivi muito com bronquite asmática. Então, minha infância, eu sentia o efeito, né, a ausência de um pulmão sadio. Então, me chocou muito. Isso é uma coisa que eu lembro. Assim, eu faço uma volta para a sala de aula e vejo a imagem de pulmão sadio e a imagem de um pulmão de um fumante. Então, é, mas você hoje tem uma bela saúde, não tem? É, tenho. Ela tem um corpo um pouquinho acertadinho, menor, não é isso? Uhum. As suas dimensões são todas menores. Sim. Isso já faz parte desse processo. Mas você é bem de saúde. Sim, mas desde cedo eu percebi que cigarro, qualquer coisa desse nível, não era para mim, não era compatível com o que eu já tinha, né? Então, mas isso foi assim, agora, o trabalho de educação porque que eu tive nunca na escola. Vi aquilo que os alemães fizeram lá na Argentina, eles nunca mostraram isso em parte nenhuma. Uma vez eu falei isso nos Estados Unidos, mas lá também não tinha, não. A gente procurou, não tinha nada. É, eu sinto ausência isso na escola. A escola, para mim, foi o que me deu maior alerta nesse sentido. Foi o momento onde eu tive start. Ó, não, isso aqui não serve para mim, no meu contexto de vida. Eu nunca coloquei um cigarro na boca em função disso. Mas o que, que tem, você? Faz a gentileza de esclarecer mais a respeito do todinho. Na minha família, crianças são vidradas no tal do todinho. O Todd é o seguinte. Isso é 1953, em julho. Eu vi que a mulher estudava tudo em matéria de processo comercial, industrial. Então, eu gostava demais de Todd naquela ocasião. Então, cheguei para ela e falei assim, e o Todd, o que, que a senhora acha? Ela falou assim, ah, eu já fiz experiência com o Todd, tem aqui meus exames. Então, ela trouxe, tinha uma série de ingredientes negativos para a saúde na ocasião. Depois disso, parece que eles andaram reformulando a fórmula do Todd, mas eu nunca mais coloquei o Todd na minha boca, pelas coisas que ela me mostrou. Por quê? Eram tudo técnicos de alto nível. E vocês sabem, os nazistas, eles chegaram a matar as pessoas vivas para tirar órgãos para fazer estudo, né? Eles chegaram em nível que a gente não sabe. E outra coisa, os americanos e os russos não aproveitaram isso. Por isso que eles espalharam, foram para a Argentina, foram para o fim do mundo. Tinha a coisa da eugenia que eles já tinham explicado em 1940, coisa que essa nova ciência, porque eles, no lugar da eugenia eles colocaram uma outra. Tem uma aí que eles estudaram. É, tem vários nomes, tem mais dessas. Mas você não vê aqueles estudos, por exemplo, esse caso de pulmão, não vi em parte nenhuma. Pois é, tem engenharia genética, mas não é só isso.
tudo que diz respeito a essa nova biologia é para substituir a eugenia antiga, que é tudo que você vai melhorar na saúde, você está melhorando a eugenia, mas a eugenia ficou prostituída devido aos nazistas. O negócio ficou muito ruim, você não pode falar nisso. Entende? Isso, Valdo. É uma pena, mas agora, quanta gente que eles mataram e quanto estudo foi feito. Eu procurei isso durante uma temporada, na década de 70, inclusive na Alemanha, não achei nada. Não sei o que aconteceu, porque houve a diáspora desses nazistas todos que mataram muita gente. Muitos foram para a Argentina, mas muitos sumiram, ninguém sabia para onde. Foi? Até o Brasil tinha gente. O Mengele estava aqui no Brasil, aquele cara, é terrível. Nesses produtos, na indústria alimentícia, que a Lucy está perguntando, tem edulcorante, Não, corantes, preservativos e outras coisas a mais. Isso aí que é o pior. É. Então, a gente não pode confiar muito. Aí ia ler a bula e ver quanto mais produtos eles colocam, corante. Agora, ó, há pouco tempo eu cheguei a falar isso aqui. Tem um especialista na televisão que estava falando o seguinte, que todo mundo fazendo pergunta para ele, o que é que a gente deve comer? Porque uns falam a favor, outros falam contra, outros assim. Ele virou e falou assim, olha, o melhor que faz é o seguinte, quando você vê que apareceu um produto alimentício que é artificial demais, que é capaz de fazer tudo, não ponha na boca. São esses que têm os processos aí. Aí entra essas firmas aí. Como é que é? Tem uma braba aí da, das coisas. É. Monsanto, que é o nome. Isso é um perigo. Então, todos esses produtos que eles estão, vamos dizer, apresentando muita coisa aperfeiçoada, saia disso, não entre. Tem uma coisa que me intriga muito, são esses pães que a gente compra fatiado, né? Não estraga mais pão de forma, eles não estragam mais. Você passa dias... Tem que ter cuidado, olha o preservativo nisso. Pois então, que loucura para não estragar. É. Olha, quem tem razão é a culinária chinesa, que vai na feira, faz a comida e acabou. Nada de leftover, não fica nada para amanhã. Isso é que é o ideal de tudo que a gente come. Agora, precisa ter muito cuidado com congelado, tudo isso tem que abrir o olho. Professor, eu queria só fazer uma colocação com relação a isso aí. É a Coca-Cola. O pessoal consome muita Coca-Cola, né? Dá um valor assim muito grande. A Coca-Cola é uma violência. Eu digo não só para os dentes, não, para o organismo de uma forma geral. A Coca-Cola, eu fiquei impressionado. Um colega meu, na época que eu fazia faculdade, que ele era sargento da aeronáutica, que cursava comigo também, ele disse que ficou impressionado que eles estavam descarregando o produto bruto mesmo da Coca-Cola, né? Que é aquele xarope concentrado. Caiu uma caixa do transporte, caiu no asfalto. Ele disse que no dia seguinte tinha um buraco no asfalto, né? Provocou um buraco. Então, a acidez que ela tem ali é grande. Mesmo depois... Coca-Cola é para lavar carro, limpar carro. Exatamente. Ácido ortofosfórico. Desentopicando. Ácido ortofosfórico, que é o mesmo ácido que a gente usa para fazer aquela retenção química quando a gente vai fazer uma restauração. A gente usa, né, a restauração estética, a resina, né, a gente coloca, faz o ataque ácido. Para comer o dente. Exatamente. Explica bem. Então, pega um dente, ou um osso. O dente é um osso. E coloca dentro de um copo de Coca-Cola, deixa passar algumas horas. E depois você tira, para você ver como é que está o estado dele. Certo? Então, quer dizer, a Coca-Cola é muito. Dentro dos refrigerantes, é o mais agressivo de todos. Eu faço uma campanha constantemente com relação a isso. Eu já dei palestras quando eu fazia parte do Programa de Saúde da Família, em escolas, e sempre combati. A cantina, né, da escola, vendendo Coca-Cola, vendendo doce, de uma forma geral. As crianças vão para a escola, lancham, tomam aquele refrigerante, não escovam os dentes, não é isso? Quer dizer, escova quando sai de casa, mas quando chega lá, uma hora, duas depois, está lanchando. Entendeu? Então, a Coca-Cola é uma violência, certo? Agora, é o que se a gente vê consumir mais, em termos de refrigerante, em vez do cara pedir um suco, pede uma Coca-Cola. Meus dentes são amarelados devido ao uso de pastilhas de sulfa que antigamente eram usadas para problema de inflamação das amígdalas.
Ao comentar esse problema, me recomendaram usar, junto com o creme dental, molhar a escova no bicarbonato de sódio. Gostaria de saber se é certo ou essa prática é abrasiva e poderá causar algum problema. O que você acha? É abrasiva. Isso é a Dalva, Moren. É. Mas é abrasivo, sim. Para a professora Mabel, pesquisou pessoas que têm problema nos dentes, gengivas e raiz desde a adolescência, com cirurgias e tratamento constantes? Quais suas hipóteses diagnósticas a nível comportamental nesses casos? Tamarcone? Passando a bola para o colega. Vou ler de novo. O senhor pesquisou pessoas que têm problema nos dentes, gengivas e raiz desde a adolescência, com cirurgias e tratamentos constantes? Quais suas hipóteses diagnósticas a nível comportamental nesses casos? Está muito generalizado isso aí, está difícil, hein? Eu acho que qualquer alteração, qualquer doença, né, problemas tanto dentários como de uma forma em geral, provoca uma certa instabilidade, eu digo, emocional, uma série de coisas. Por exemplo, um dente que incomoda, que dói, né, por menor que seja, está te incomodando. E, às vezes, tira até o seu equilíbrio, né, de você... Raciocínio. Ter... Raciocínio, não exato. Não consegue mais. Então, dessa forma generalizada, como foi colocado, eu acho que sim. Qual para você aí, Mabel? Gostaria que a verbetógrafa falasse sobre o hábito atual em que pais beijam seus filhos na boca na tenra idade, muitos deles sendo tal do beijo molhado. Quais os riscos diversos? Ah, existem riscos, sim. A gente até falou do problema das doenças. Isso não havia na minha infância, não. Isso é coisa recente. Isso é coisa recente. Isso é coisa de pedofilia, né? É. Deve ser alguma coisa de pedofilia que apareceu por aí. Quer dizer que... É? Fazer com o bebê. Então, você não a pessoa, às vezes, o bebê não tem nem imunidade. Não é isso. Os filmes americanos têm muito disso. Já. Mas, olha, para mim, de bebê, a pior é o que eu vi na Espanha. Um bebê sentado numa caminha, assim, no almoço, num restaurante, e os pais na frente, o bebê em cima da mesa. E os dois pais com cigarro na boca, na carinha deles. Ai, lindinho, pior. E bafo. Uhum. Que é mas isso? Na Espanha eu vi coisa muito pior, em Madrid. Tinha um local lá que sentava no restaurante, e depois tinha como se fosse uma sala VIP. Agora, tinha um vidro na sala VIP. Eu olhei lá para dentro, só tinha fumaça, eu não via ninguém. Era o povo que estava fumando lá dentro. Então, eu fiquei de olho de fora, almoçando. A hora que saiu a família, saiu os grandes e os pequenos, mas menina, assim, de uns 10 anos, fumando com cigarro na boca. É bem isso. Eu vi isso. É bem isso. A família inteira. Quer dizer, não tem agora, noção, né? Uma loucura. É a mesma coisa do beijo. Eu perguntei lá para alguns desses, eles falaram assim, não, cigarro não faz mal, isso tudo é onda. É sim. E a vovozinha, né? Parece que agora fizeram uma campanha lá, antitabagista, de prevenção. Não, agora diz que melhorou demais. Mas isso... Porque a gente, quando morava lá, eles fumavam no elevador. Pois eles é. Acendiam o cigarro dentro do elevador. Eu sei disso. Uma loucura. Professor, deixa eu só complementar aí com relação a isso aí da... Esse é outro problema sério, que as pessoas não dão muita importância. A cárie dentária, né, é uma infecção e ela é transmitida, certo? Não só o beijo, mas provar, pois é, o alimento na boca, da mesma colher para a criança. Está entendendo? É que nem soprar a velhinha. A tosa. É a mesma coisa. Soprar a velhinha de aniversário, sempre então, meti o pau nisso. Não é só a cárie, né? Quer dizer, as doenças que, da boca em si, né? Dos pulmões. Tudo, tá, as estomatites. Tudo. É isso? Então, quer dizer... É muito bicho. Outra não, coisa, o pior é a clamídia. É. E no outra adolescente coisa, também tem aquela coisa deles dividir o copo de refrigerante, sim, né? Passa sim, na boca de sim. Todo mundo aqui. Pois é, não. O chimarrão, né? O chimarrão, pessoal gosta de... Não, mas chimarrão já mata, já dá câncer mesmo por outras coisas. Aí não precisa nem outra falar. Coisa, viu, Val? Só para encerrar, as babás... É interessante que quem tem babá procure tratar os dentes, fazer um tratamento bucal, porque eu já vi, por exemplo, crianças, a babá está ali, a boca toda estragada, quer dizer, é um mal grande que está fazendo aquela criança, né? Porque está em contato direto, não precisa só provar uma coisa, quer dizer, o próprio contato de falar, de estar ali em contato direto com a criança, está transmitindo doença.
Qual a relação da boca com a manipulação e o vampirismo de assediadores através da alimentação compulsiva? Ah, isso aí... Você agora você tem tudo aqui. É, não, isso aí é fato. Isso é um fato, nada. Que a pessoa come pela outra, né, os assediadores. A gente vê que o subcérebro abdominal, ele se manifesta muito pela boca. Então, essa coisa, por exemplo, da compulsão de alimentos, às vezes a pessoa come por ela e come por toda essa quadrilha extrafísica, né, pela galera extrafísica. Então, eu acho que esse é um caso que hoje em dia o mundo está vivendo uma epidemia, né, de obesidade em função dessa, vamos dizer, licenciosidade que existe em relação ao alimento. E tudo é por causa que eu tenho um problema de compulsão. Você deu um nome para a doença, então você justifica a doença, o desequilíbrio pessoal, em nome de uma doença. Eu já vi isso também acontecer. E eu acho isso muito sério, porque esse monopólio do gastrossoma não dá para continuar, né? A pessoa tem que parar, ela tem que ter um certo equilíbrio, um certo domínio para usar a boca, senão nós estamos perdidos aí. Vai ficar uma obesidade sem fim. Mabel, mas não só é a quantidade, é a oferta do produto que está... Não, claro, mas... É. Ontem, por exemplo, numa reunião na OIC, estava falando a respeito da qualidade, não somente a quantidade. E achei muito boa. É, mas a gente não consegue mudar essa indústria, né? Mas a gente pode se reeducar. Eu acho que sim. E evitar. A gente muda reeducando, dizendo não entrando nessa onda. Por exemplo, né? Mas não é bem isso que acontece, né? Não é bem isso que acontece. Faz um ano que estudo a conscienciologia. Quando criança, tive a sensação de sair do corpo, me lembro de bem até hoje, de voar. E até estar em outras dimensões. Agora tento sair, mas não consigo. Mas tenho a impressão de ser assistido por 3 concierges que não pude ver suas características, apenas sombras. Hoje visualizo uma criança de cerca de 7 anos em forma de Buda. Veste laranja, tipo kimono, careca e sempre meditando. Seus olhos sempre abertos e suas pupilas super dilatadas. Tive essa visão 3 vezes quando tentava me projetar. O que pode ser isso? Olha, depende do que você sentiu. Se você não sentiu bem, ela deve ser um Exu. Exu com, vamos dizer, influência fantasiosa do Oriente, búdica. Tem muito Exu que passa por Buda. De modo que isso aí pode ser, ainda mais como criança, assim, agora, precisa de ver. Se você, por exemplo, não se sente bem depois, tem qualquer coisa, se há uma ressaca depois da experiência, pode ser processo negativo mesmo, é tipo Exu. Você precisa examinar. É bom anotar tudo e ver o que é que acontece. Agora, veja se é agradável ou desagradável, se é confortável ou desconfortável a condição, né? Para ver o resultado dessa influência. Mabel? Sim. Eu gostei muito do verbete, tenho algumas observações aqui para fazer e algumas sugestões. Uhum. Aqui primeiro na fatologia, na décima linha, você colocou os controvertíveis antissépticos bucais. Eu acho que ficaria melhor os controvertidos. Controvertíveis, acho que não fica muito em cima do lance. Não sei o que você acha. Não, isso aí tanto faz, tanto fez. Controvertido e controvertido. Outra coisa, eu não vi no verbete, pode ser que já tenha em algum lugar, mas eu ia sugerir para você acrescentar em algum lugar o tratamento estético com ácido hialurônico para aumentar o tamanho dos lábios. Eu botei aqui em algum lugar, que agora também não sei onde, preenchimento labial. As técnicas estéticas de preenchimento labial. Pode ser. Na tecnologia. Tá. Outra coisa aqui na página 20, na sinergismologia, na terceira linha, você colocou o sinergismo entre corpo são e mente sadia. Uhum. Então, eu sugeri para você colocar a expressão clássica em latim, que é mens sana, corpore sano. Uhum. Você preferiu colocar a tradução, né? Mas como tem a expressão clássica, eu acho que valeria a pena colocar. Tá. Outra coisa aqui na página 23, eu cheguei depois, não sei se já foi feita essa revisão aqui na... No 15? No 15, já foi? Já. Tá. E por último,
É, na última linha da página 23 mesmo, o parágrafo que começa com humano, da boca nascem expressões genuinamente humanas. No caso, pelo menos do sorriso, ele já foi visto em primatas superiores, como no caso do chimpanzé. É, eu vi isso aí, que tem alguns estudos, né, sobre se possíveis sorrisos. É, ele não é exclusivamente humano, na verdade. Uhum. Talvez o riso e a gargalhada, mas tem que dar uma estudada. Uhum. Obrigada. É isso. Valeu. Mabel, nas enfermidades, eu não sei se eu não achei aqui, mas não tem aqui a questão das lesões na parte interna da boca e da garganta gerado pelo chimarrão, né, bebidas quentes, né? Problema regional, não, né? Já falamos do chimarrão. É, já falamos. É. Mas só acrescentar as lesões geradas, né? Para poder... Isso até é o símbolo da terra dele, o chimarrão, claro, sim, da terra. E até perda parcial do paladar. É. Olha, não é bem... O câncer é mais conhecido como câncer de esôfago, né? Mas as lesões podem gerar um câncer também, né? É, tá. Na região interna da boca e da garganta, além de perda parcial do paladar. Tô marcando aqui. Mabel. Oi. Aqui, atrás de você. Pois não. Voltando à questão do antisséptico bucal, eu vi uma reportagem uma vez que a água oxigenada poderia ser um substituto. Você tem alguma informação a esse respeito? Eu tenho, porque eu tinha, quando eu estava usando esse aparelho, que eu falei aqui, não sei se você estava, a médica falava para usar, às vezes, água oxigenada, tinha que ter uma miligrama, sei lá como é que chama, específico, volume específico, tem um volume específico, não é qualquer água oxigenada, né? Mas eu não sei de se... De 8 graus. É, não sei 8. Se você tem alguma indicação. Não de 20. É, tem um... É um teor menor. Tem um teor 8, menor, não é qualquer água oxigenada, é assim que você pode usar, não. É. Mas eu não sei exatamente qual é. 8. 8, aí. Mabel? Oi. Osvaldo, aqui acima, não é? Sim. Eu queria te falar a respeito dos problemas que eu tenho notado em muitas pessoas, sobretudo na época que a gente ministrava aulas de espanhol, problemas de articulação justamente na forma, no jeito de falar. Ou seja, pessoas que praticamente não movimentam o maxilar na hora de emitir os diversos sons, que justamente dificulta muito a comunicabilidade da pessoa. Você viu esse tema? Eu não vi, mas eu coloquei a fono, né, como uma especialidade. É porque, na verdade, né, essa coisa de falar sobre a boca, a gente teria que escrever bem assim algumas páginas, porque são muitas variáveis, né? Mas essa variável sua é real, que a pessoa tem que buscar uma fono. O professor Valdo sempre fala de botar uma rolha na boca, né, e falar para melhorar essa articulação, né, articulação da fala, para ser uma fala mais aberta. É uma outra possibilidade também de ser tratado no verbete. É que, no fundo, gente, já tinham 8 páginas esse verbete, né? Mas tem muita coisa que eu tirei, porque realmente senão ficaria muito grande, porque é um assunto que pega muitas áreas humanas, né, da vida humana. Mas fica aí, obrigada pela dica. Tem uma coisa que ninguém falou, mas que eu queria falar, que eu acho interessante de chamar a atenção, são esses campeonatos que eu coloquei aqui na subcerebrologia. Eu coloquei 3 campeonatos, né, que é o campeonato de cuspe à distância, campeonato de comida e campeonato de bebida. E esse campeonato de cuspe me chamou a atenção porque tem gente que dessoma, tem adolescentes que dessomam com esse campeonato da seguinte maneira. Eles fazem o campeonato na janela de prédio. E a técnica que eles usam é segurar no beiral, jogar o corpo para frente e cuspir, para ficar mais longe o cuspe. Só que alguns adolescentes vão além, eles vão atrás do quarto, vêm correndo, seguram no beiral, jogam o corpo e cuspe. E tem gente que já dessomou assim. Quer dizer, ele se jogou, né, sem querer do prédio ali. Conseguiu segurar. Conseguiu. Então é interessante falar disso. Porque eu já vi esses campeonatos na minha infância, os meninos fazendo isso. E ninguém fala dos perigos. Existe realmente um perigo certo, né, sério, de dessoma por uma bobagem enorme como essa, né? De, às vezes, está no oitavo andar, e aí você dessoma bestamente, né, por um campeonato de cuspe. Não é cuspide, não. É cuspe. Vamos entender bem. É de cuspe. Cuspide é do dente. É outra coisa. E cuspida é outra coisa. Também. É aquela mulher escarrada, cuspida e escarrada. Isso é outra coisa. É. Eu,
Eu não consegui ver aqui a questão do chiclete, por exemplo. E chiclete bolsa. É outro, né? Poderia ter, né? Eu tinha até um trinômio que eu tirei, que era bala, chiclete e mais alguma coisa que eu tinha colocado, sabe? Eu posso até inserir de novo, mas eu tinha isso. A bala, o chiclete, que você tem que ficar com a boca cheia toda hora, né? Fazendo alguma coisa. É. Cravo, era um, é. E Mabel? Pois não. Lembrar também, dentre esses campeonatos loucos aí, o campeonato de beijo também, né? Tem. Então, é uma falta de... Agora, existe na televisão atualmente o selinho das mulheres, né? É, não, o selinho, é um selinho. É, eu coloquei aqui na numerologia o selinho. E tem esse beijo de tia que também é interessante. Você sabe o que é beijo de tia? Beijo de tia é aquele beijo que a gente geralmente dá nas festas de finais de ano, quando a gente vai encontrar a família, e tem que beijar todo mundo, né? Oi, como é que você vai? E ninguém está afim de beijar. Então, o que é que faz? Encosta bochecha com bochecha e beija o ar. Oi! Sabe? Esse é o beijo de tia. É, ninguém sabe o nome dele. É, você beija o ar, né? Você não beija ninguém. Esse é o beijo de tia. Vocês ainda têm 2 minutos ainda. Oi. Curiosamente, eu observo assim, durante a oportunidade a gente está observando as crianças, já repararam que quando o adulto beija a criança, ela limpa o beijo? É verdade. É? Então, assim. Quer dizer, ela mesma está se autodefendendo, não é? É. E o importante disso é que a maioria dos adultos transfere o carinho pelo beijo, né? E nas crianças, nos bebês. Então, é uma questão de se pensar bastante a respeito disso. Teu verbete está muito bom. Obrigada. Manda um beijo para papai, para mamãe, agradeço. O Jô Soares dá uma beijoca, né? É. O beijo do gordo. Olha, qualquer hora eu vou inventar outro tema para você fazer um verbete desse. Desse tipo, né? Eu falei um, saiu muito o bem. Lógico, o lógico é que eu faça sobre unha. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 57 assinaturas no livro de presença, 23 perguntas presenciais, 16 perguntas respondidas online, 28 votos presenciais, 3 votos online. Hoje temos 5 recados. Marta, curso Proexologia, Cristiane, lista de CCCI, FOS, Eduardo, curso Higiene Consciencial, Igor, pesquisa TENEPS, Silvana, voluntários, Feira do Livro. Boa tarde a todos. O convite em nome da APEX para o curso Proexologia. Esse curso será ministrado nos dias 19, 20 e 21 de agosto, aqui em Foz do Iguaçu. Dentre os objetivos, destacam-se desenvolver a inteligência evolutiva, compreender e debater conceitos-chave da proexologia. Então, quem tem interesse em aprofundar os conhecimentos sobre a proexologia, não pode deixar de se inscrever nesse curso, que tem também estudos de caso, debates, verbetes da enciclopédia relacionados com a temática da proexologia. E as inscrições podem ser feitas aqui no CIAEC, e as informações obtidas pelo telefone 45-3525-2652. Repetindo o telefone, 3525-2652 para o curso Proexologia da APEX. Obrigada e até logo. Boa tarde a todos. O convite aqui é para reforçar o pedido de que todos os voluntários da comunidade conscienciológica revisem os seus dados na lista da CCCI FOS, que está fixada lá na porta do tertuliário. Pode usar a caneta diretamente lá no papel, riscar o que tiver errado, atualizar os dados. E pedimos também que, quando riscar alguma informação, colocar a informação correta. Tem gente que está riscando a profissão, não é mais aquela, mas não coloca qual é a profissão atual.
né? Ou então risca o condomínio, mas não bota o atual condomínio que a pessoa está morando. Então, eu peço a atenção de vocês nessa revisão, de não só arriscar o que tiver incorreto, incompleto, mas de atualizar com as novas informações. Obrigada. Pessoal, boa tarde a todos. Nós gostaríamos de convidar a comunidade para participar do curso Higiene Consciencial, que será ministrado no dia 20 de agosto, sábado. E o curso ele é focado no processo da higiene consciencial, com os seguintes temas abordados: padrão homeostático de referência, síndrome da banalização dos conceitos básicos de conscienciologia, autoconectividade, descoberta da voliciolina, o EV, a assim e a desassim, sincronicidades pró-evolutivas, parapoliticologia, extrapolacionismos, OFIEX e desperticidade. O curso começa às 8h30 da manhã e vai até às 10 horas da noite, e nós temos praticamente uma maratona dentro do processo da higiene consciencial, incluindo um campo homeostático de asepsia intraconsciencial com o EPICOM Rui Bueno. Nós vamos recomendar para as pessoas que se inscreverem no curso participarem dos seguintes laboratórios: pensenologia, estado vibracional, PROEX, despertologia e dupla evolutiva. Obrigado. Bom, pessoal, a gente está aqui para comunicar aí o encerramento, então, da fase de aquisição de dados da pesquisa online sobre a TENEPS, e, de uma certa forma, com contentamento de comunicar que nós atingimos, ultrapassamos a marca de 300 contribuições. Então, acho que é um número bastante expressivo. Então, a gente gostaria aqui, em nome da equipe que está trabalhando dentro desse projeto, de agradecer a todos os tenepsistas, né, agradecer também ao CAEC, ao Conselho de Epicons e o Colégio Invisível da Tenepsologia, além do Albert Alves e do Paulo Demetrios, que fizeram a parte da infraestrutura de informática que está abrigando a pesquisa da TENEPS. Então, agora nós vamos passar para a fase de análise desses dados e escrever aí o material que vai ser apresentado aí no fórum da TENEPS aqui em Foz do Iguaçu no final do ano, onde a gente vai apresentar aí os principais resultados dessa pesquisa, e também estaremos aí submetendo para publicação de todos os resultados em detalhes. Ok? Então, muito obrigado. Boa tarde a todos. Eu estou aqui para falar da Feira Internacional do Livro, aqui em Foz do Iguaçu, a partir do dia 4 de agosto, agora na próxima quinta-feira, e vai até o dia 14. O CAEC vai estar lá com um stand. E nós estamos precisando de voluntários para atuar nesses dias na feira. Nós estamos com uma tabela, uma escala bem flexível, e quanto mais voluntários se apresentar para esse trabalho, facilita o trabalho do outro e todo esse trabalho que vai ser feito durante a feira. E quero aproveitar também para convidar os voluntários que estão fora de Foz do Iguaçu, mas que estão vindo para Foz do Iguaçu, também pode nos ajudar aí nesse trabalho. Nós estamos com a escala ali na Epígrafe, e pessoas de fora que queiram nos ajudar, voluntários, basta ligar para o CAEC e se colocar à disposição. Aí nós estamos aí, a gente agradece todo o apoio do pessoal e contamos aí com o apoio de vocês nesse trabalho que é super importante aqui para o CAEC e para a cidade de um modo geral. Obrigada. O verbete eleito para amanhã é Estética Numérica, especialidade em Matemática e Matemática. Autora Rosa Nader. Obrigada e boa tarde a todos.